Bom dia, boa tarde, boa noite, gente. Hoje eu vim gripada, mas eu vim, tá? E assim, eu quero que você tenha muita paciência comigo, tá? Mas é isso. Então vamos lá. Vamos falar o capítulo 11, o capítulo 12 de Te Vejo é na Minha Próxima Vida, onde ela acha que é nossa prota que a matou. Ela se sente o culpada de ter ma o chu a carne. Que em outra vida pode ter efeito o mal é para ela, mas nessa vida é o quem interessa e não é em outra vida, e não é no passado. Nós espíritas sempre falamos isso, é nas palestras, é nos nossos estudos, que o que vale é o hoje, é o agora, é nessa vida e não o na outra vida. Que muitos o de nossos amigos hoje, parentes, e foram os nossos piores inimigos. E aí é o outro, que é o mestre, né? Ele vai avisa para ela que ela não viu o tudo. Que o que ela viu é incompleta. E ela morre o de medo. Ela vê mais coisas. E eu acho que a hora que ela viu a vida passada dela, a hora que ela lembra todas as vidas dela, igual ela lembra em vários capítulos, ela pega as pessoas que ela mais ama em cada vida. E aí ela vai e pega a sobrinha dela, a irmã mais nova dela, o primeiro amor da vida dela. E aí ela esquece o mal, as coisas ruins que ela teve em outra vida passada. E nós espíritas, a gente sempre fala que é uma o dádiva nós é não sabermos as nossas vidas passadas, que é o sofrimento iria ser muito maior que ele foi ontem. E foi, às vezes, gente, nós fomos um assassino. E nessa vida, nós somos bons. Ocorre muito isso, tá? Às vezes, nessa vida, nós o somos é pessoas melhores e em outras não. E nesse dorama ele mostra muito isso. Ele mostra essa realidade. E aí a hora que ela vê o tudo, né? O já no capítulo 12, que ela vê que foi o mestre, o budismo, que matou
a tua irmã dela. E ia tá ela também. E aí nós vamos ver que às vezes, muitas das vezes, muitos religiosos fanático, em vez de fazerem o bem, eles fazem o mal. Mesmo no budismo, em qualquer religião. Hoje eu falei o budismo, o lance, o dorama, tá? Mas nós precisamos enxergar que esse dorama, ele traz uma mensagem de consolação. E aí, a hora que ela o descobre que ele amado, ela o perdoa. E ela mesmo fala em outra vida que o chefe fez isso comigo. Não nessa. Essa vida, você é uma outra pessoa e eu também. E aí ele fala para ela e para ela esquecer todas as vidas dela. E aí ela pensa que ela quer que a sobrinha dela melhore. E aí ela acha que as pessoas irão esquecer dela a hora que ela esquecer das pessoas. Mas aí há um porém. Quando a gente ama, quando a gente brota aquela sementinha boa, nenhuma pessoa esquece da gente. Nenhuma pessoa esquece aquilo que a gente fez por ela. E nem ela fez pela gente. Ela esqueceu, mas as pessoas em volta dela não esqueceram dela. E o dia a quem ela era nessa vida e em outras vidas. Isso é amor. Isso é uma pessoa abençoada por Deus. A nossa prota, ela foi abençoada por ter várias vidas e saber todas as vidas dela e saber trabalhar o que a cada vida era para ela, uma coisa que nós não temos essa evolução. Nós ainda somos espíritos imperfeitos em busca da evolução. Nós temos que trabalhar a cada dia a nossa evolução de todos os dias. E isso, gente, é uma dádiva. Amigos, amores, parentes, o de sangue ou não, que nos une no amor, é uma dádiva. E é uma dádiva
lembrar de cada pessoa com amor, carinho e com esse edração. E é esse amor que nós o devemos o ter é por várias pessoas. E pelas pessoas ao nosso redor. Obrigada por assistir o último vídeo de hoje e pela paciência da minha voz. Beijos, tchau, tchau, au revoir.